É o que o irmão falou, ó. Várias rave rolando, várias festa clandestina, festa de playboyzão. E é o funkeiro, é o MC, é o preto que se fode nessa situação, pô. É quem... Você quer passar uma mensagem aí, um apoio? Todos os MC aí, ó, ligando da BL, Pose, todos aí, é porque eles não gostam de ver ninguém sorrindo, não. Eles vêm aqui atrapalhar. Pra eles, todos os MC é bandido. Mas não é, não. Infelizmente, muita gente sofre na mão do sistema, tá ligado? É que aconteceu com vários amigos hoje, vários amigos meus, tô deixando aqui a minha mensagem de apoio pra todos os amigos, Denilson, DJ Marquinho, é, Negão da BL, Pose... Continuando o treino. Minha bandeira é o funk, tá ligado? Então não posso ver meus irmãos sendo assim, coagidos, sendo massacrado e principalmente sendo preso por estar trabalhando, tá ligado? Poderia ser eu ali também, entendeu? Mano, tipo assim, tá ligado? Falar papo reto aqui. Ficar perseguindo MC Pose, MC Negão da BL, mano. Eu só tô fazendo o trabalho dele. Sabe qual é o problema desses polícias, desses políticos hoje em dia? Eles roubam, fazem um monte de coisa. Neguinho... Daquele jeito, com pureza na mente, vou com a responsa no peito. Só realidade quem é de verdade sente. Eu faço isso aqui pra gente da minha gente. Entre becos e vielas, menino de ouro da favela. Aí eu falo, bem esses deputados aí, ó. Rouba milhões e milhões nossos, tá ligado? Dinheiro e dinheiro nosso aí, alto. Não faz nada pra nós, tá ligado? Ah, o moleque só quer fazer a família deles feliz, só quer trabalhar. Toda semana, 70 conto que me dava era muita grana. 10 da passagem, 20 do almoço, 20 pra minha mãe, os outros 20 eu botava no bolso. Bagulho louco, sem neurose, essa é a verdade. Por isso hoje eu sou quem eu sou na minha comunidade. Nunca roubei, nunca trafiquei, mas a minha luta é pelas coisas que eu passei. E as pedras que me tacaram, eu montei meu castelo, me esquivando da maldade do verde e amarelo. País do futebol, país do carnaval, onde a criança é baleada dentro do quintal. País do preconceito e da corrupção, aonde o preto é rotulado, bandido, ladrão. Sei que vão falar que isso aqui é proibidão. Tomar no cu, isso daqui é o meu direito de expressão. Eu nunca roubei, nunca trafiquei. Peneira do passei, quando eu jogava bola, nunca apareceu, nunca me fortaleceu. Não compro meu barulho quando o cana me bateu. Vários filhinhos de mamãe, vários filhinhos de papai, que ganha tudo na mão, por isso não corre atrás. Muito triste acordar e ver essa perseguição errada. E meus irmãos aí, meus amigos que estão trabalhando, passando por isso. Como muitos já passaram, e agora eles estão passando, amanhã pode ser eu. Ah, eu tô boladão, já perdi vários irmãos, e outros sei que a liberdade vai cantar.